Olá, meu querido. Hoje eu vou estar passando dicas aqui de como tirar seu primeiro solo de ouvido, tá? Vou falar aqui do que funcionou para mim. Se funcionou para mim, vai funcionar para você também, ok? Então essa dica é para iniciante em solo. Estou aqui escondendo minha cabeça porque aí o violão aparece mais, tá? Fica num ângulo legal aqui da câmera e assim o violão aparece mais, que é o interessante aqui aparecer é o violão, né? Então vou deixar aqui bem dividido. Aqui começa o violão, né? E aqui dá para ver a minha outra mão aqui, ó. Então vamos lá. Hoje eu vou passar dicas importantes para você tirar o seu primeiro solo. A primeira coisa que você tem que saber, já ter em mente, é o solo que você quer tirar, né? O solo seria o quê? Seria uma música assoviada, né? A gente às vezes canta uma música, às vezes não quer cantar, só assovia, né? Então, seria a gente colocar o violão para cantar a música. Como foi que eu comecei a fazer meus primeiros solos? Foi tentando solar uma música inteira, né? Ou pegando já aquele trecho daquele solo que eu queria e começando a tirar, a dedilhar, ok? Então, vou pegar aqui o acorde de Ré, a tonalidade de Ré, e vou tentar, fazer alguns solos aqui. A primeira coisa antes de começar a fazer os solos são as técnicas que você tem que aplicar, né? Muitas vezes a nota ela bate direto, né? Ó, que nem aqui, ó. Ou às vezes você percebe que a nota faz isso, ó, né? Tem esse efeito, ó. Então, assoviando ficaria, né? E assoviando ela martelada ficava. Então são esses efeitos, ó. Tem um efeito aqui da nota pura, tem o efeito de você tocar essa nota e martelar a seguinte, ó. Tem o efeito de você tocar aqui e já puxar, ó, que é o slide, né? Tudo isso é aplicado em solos, tá, ó. Também tem o bend, né, ó. Tem o bend de um tom e o bend de meio tom. O bend de um tom, você vai estar pegando aqui, ó, corda si, casa 5. E quando você levantar ela aqui, ó, ela tem que dar o som da casa 7, ó. E tem o bend de meio tom, que você vai fazer aqui na si, casa 5, buscando o som da si, casa 6, ó. Tá vendo, ó? Tudo isso são maneiras de você, são técnicas para você estar aplicando no solo. Estou passando aqui algumas delas, só tem mais, tá? Então eu te passei aqui que é o bend, né? E tem o vibrato, que é isso aqui, ó. Então são várias técnicas que você aplica para seu solo ficar parecido com aquele solo que você quer tirar. Então agora eu vou pegar aqui o acorde de Ré e vou dedilhar aqui alguns solos dentro da mesma tonalidade, ó. Ó. Vê que já pegou aqui um slide, ó. Aqui, deixa eu ver. Ou seja, o que eu estou fazendo aqui, eu já ouvi muitas vezes. Então é legal, antes de você tentar fazer isso, primeiro ouça bastante aquele solo que você quer tirar, tá? Bom, dentro da tonalidade aqui, eu vou dedilhar outro, ó.
Vou dedilhar mais um aqui, tendo essa tonalidade, ó. Solo aqui eu fiz ele em dois lugares, né? Ó. Então, o que que você vai fazer? Você vai ouvir aquele solo que você tanto quer e vai, quando você bater um acorde aqui, ó, já dá para imaginar várias, como eu já tenho muita experiência, né, assim, um pouquinho a mais que você, eu já imagino vários solos que eu posso fazer aqui dentro. E é isso que você tem que fazer. Quando você der um acorde, imagine que você pode sair daqui com qualquer solo, tá? Tendo essa tonalidade, né? Uma coisa importante é que a tonalidade aqui está em Ré, mas nem sempre o solo vai começar na nota Ré, tá? Ele pode começar em qualquer outra nota da escala de Ré, tá legal? Então vamos lá, ó. Nesse caso aqui, ó, tá começando em Dó, tá vendo, ó? E termina em Ré aqui, ó. Começa em Dó e termina em Ré. Então é legal que todo solo que você for tirar, ouça bastante, né? Ouça bastante mesmo. Vou pegar aqui a tonalidade de Dó, de Sol maior, ó. Vou fazer um solo aqui, ó. A base do solo é aqui, ó. Aqui, ó. É o solo sinônimo, ele começa em sol e acaba voltando para dó, entendeu? E o solo é isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Que já entrou a palhetada alternada, que é essa notinha aqui, ó. Tagadá! São solos compridos que às vezes dependem um pouco mais da nossa atenção, mas quando o solo é muito comprido, você divide em etapas, né? Um solo que nesse aqui mesmo você pode dividir por aqui, ó. Uma parte, né? Depois. Thank you.
baixo aí. Depois juntar tudo, né? Ó. Vamos fazer por parte, ó. Uma parte, depois outra parte, depois outra parte, depois então são coisas que a pessoa às vezes fica muito ansioso para querer já fazer o solo de uma vez. Não, tem solo aqui que eu demorei muito tempo fazendo por partes. Depois eu juntei tudo. Quando eu estava seguro de todas as partes, eu juntei tudo para poder me apresentar em algum lugar e fazer ele com segurança. Lembrando que esse solo eu já memorizo ele todo na cabeça. Por exemplo, o que eu fiz aqui, ó, eu fiz aqui na boca, ó. Eu já tenho que ter esse espaço de todas as notas que vai dentro desse solo em mente. E depois eu só venho reproduzir. Tá? Então, o músico ele trabalha muito com a mente, né? Você vai ter que usar bastante essa técnica aí de primeiro mentalizar o solo, gravar na mente, só depois vir para o instrumento. Deixa ele internalizado dentro da sua mente e assim você vai fazer isso com qualquer solo. Né? Que você imaginar, você vai fazer, tá? Quer ver, ó? Ó. Embora faz tempo que eu não faça esse solo, mas ele tá na minha memória. Só não tá aqui na ponta dos dedos porque eu não tô fazendo ele. Lembrando que essa prática, ela serve até para gente que já faz solo. Se você para de fazer, né? Principalmente se você está acostumado a fazer num tom e vem para outro, já dá uma diferença. Então, a prática ela é para ter, independente do nível, você tem que estar sempre praticando, tá? Também dentro da tonalidade de ré, ó. Então, o que que você vai fazer? Vai juntando os pedacinhos, né? O que que é um solo? É você ir tocando nota por nota, formando uma melodia, né? Quer ver, ó? Vou fazer isso aqui, ó. E você vai saber que música que é, ó. Ó. Fica aqui só solando, ó. Foi assim que eu aprendi a solar, tentando fazer uma música inteira, tá, ó. Então, se você já sabe uma música, às vezes você não sabe cantar ela, mas você não canta, mas você sabe a melodia da música, você pode trazer para o violão, ó. Ah, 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 e começa a solfejar as notas que você vai, né? Se você puder já solfejar e tocar o som das notas, isso vai te ajudar no ouvido. Se não, não tem problema. Você pode só já ter a afinação na mente e traz para o violão. Ó. Se
você já é uma pessoa afinada, quando você pensar, você já vai pensar numa nota afinada, tá? Então, ó. Vou fazer aqui, ó. Lá, lá, lá. Pensei e solfejei. Agora eu vou fazer, ó. Lá, lá, lá. Claro que eu tô solfejando aqui, não é a nota, né? Que aqui seria, ó. Ré, mi, fá. Ré, mi e fá sustenido, ó. Ré, mi, fá. Agora sim as notas, ó. Ré, mi, fá. Mas se você não sabe as notas, você pode solfejar, né? Pela música, ó. Às vezes você tá solfejando ré, mi, fá sem saber e tá certo, ó. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Por que que eu tô fazendo rápido aqui? Porque eu tenho experiência, mas você pode começar a fazer isso e vai dar certo também. Se deu pra mim, vai dar pra você, né? Então pegue qualquer música aí que você saiba fazer. Um parabéns pra você. Pega o parabéns pra você aqui em ré, ó. Pegue em ré, pegue em mi. Né? Que nem eu fiz aqui, ó. Mesmo desenho, ó. Fá. Sol. E é o mesmo desenho, tá vendo? E você digitando o mesmo desenho em várias regiões, você vai conhecer o braço do violão, tá? Então você, a gente pegou aqui em ré, desceu aqui, ó, né? Aqui é ré sustenido, no mesmo modelo, aqui é mi, ó, modelo ré, fá modelo ré, fá sustenido modelo ré. Se for pra você fazer em lá, ó, também dá, ó. Então é imaginando, ouvindo. O segredo para solar de ouvido é ouvir e pegar e treinar, tá? Não existe um milagre. Você vai ouvir e vai juntar as notas por notinha, ó. Eu vou fazer um dedilhado aqui, você já vai conhecer que música que é, ó. Deixa eu ver aqui, ó, ré. O segredo é começar, né? Quando eu comecei isso, eu vim aqui, ó, na manha, tá vendo? O segredo é ouvir. Ouça, mentalize, memorize. Quanto mais solos você memorizar, depois vá para o violão e tente replicar, passar isso para o violão, né? Uma música inteira, se você quiser fazer, né? É possível também, que a música ela é muita repetição, né?
Depois você pode ir aplicando o solo junto com o acorde, né? Que nem nessa música aqui, ó. Você vai treinando passo a passo. Não se apresse, não tenha pressa. Nada vem rápido como muita gente tenta passar por aí. Tudo é devagar, com treino, com prática. Se você não pôr a mão na massa, nada acontece. Se você ficar só admirando quem toca bem e nunca botar a mão para fazer, você nunca vai sair do lugar, tá bom? Um grande abraço, espero que esse vídeo te ajude de alguma forma. Pense nisso. Abraço.